Saraiva, tá na vida, tá na vida. Saraiva, Saraiva, ele falou, ajuda aqui, Saraiva, tá na vida. Corre. Corre. Soldado inimigo a caminho. Soldado. Tem blindagem. A sua equipe foi NA. Vai, Matheus. Agora é com você. Pegou um, boa. Ah, onde é o marquinho? Eita, mano, cara, boa, boa, boa. Tá vindo a tua esquerda, tua esquerda. Ai, caralho, filho da puta, mané. Matheus, tem que clipar, hein. Ai!